E eu fiz aquela empresa junto com um amigo chamado Rodrigo, que era um amigo meu de infância. Cara, quando a gente separou, deu uma merda financeira gigante e eu tive que abraçar tudo sozinho. Rodrigo não chegou junto comigo. Ele meteu o pé e me deixou no sal. Qualquer pessoa do mundo ia ficar com raiva do Rodrigo para sempre, certo? Filho da puta, te abandonou. Nem rescisão de funcionário ele me ajudou a pagar. Eu terminei com uma dívida de 300 e poucos mil no Itaú. E a minha empresa tinha 4 salas. E no final eu estava trabalhando no quintal da minha casa. Para quê? Para entregar só. Só para entregar as coisas que estavam atrasadas. Sem lucro. Meu casamento foi pro saco, mas já tinha que ter ido pro saco mesmo, porque não era para eu ficar com aquela mulher. Nada contra você, Thaís, mulher, só avisando, porque você tá muito mais feliz hoje em dia sem mim. E, porra, brother, todo mundo na minha família tinha raiva desse cara. Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo que eu conto a história fica com raiva do cara. Fala que ele me traiu, que ele foi filha da puta, tal, tal, tal. Um dia eu encontrei esse maluco. Ele falou comigo, eu conversei com ele, dei um abraço nele. Ele falou: "Porra, Bruno, me desculpa." Eu, cara, eu não tenho raiva de você. E eu não tenho, brother. Eu acredito que ele mudou. Eu acredito nas pessoas. E eu me fodo por causa disso. Eu perdi uma casa no em Angra também, no condomínio do Carmo, no valor de 550 mil reais. Por um tio meu que fez um negócio com a gente e que pegou um apartamento meu de uns 600 e poucos mil na Tijuca. Em troca, a gente fez a troca ali, mas a casa estava penhorada por uma dívida dele. Bah. Tio. Tio. Porra. Porra, foi foda, a parada foi foda, fiquei com uma raiva do caralho. Mas depois eu parei e pensei: caralho, brother, já perdi, não perdi? Vou ficar com raiva pra quê? A raiva ela só faz, o ódio só faz você consumir a si mesmo. Pô, mas eu tô com os coroa. Não, meu pai ficou de boa, meu pai é igual a mim. Caralho, velho. Ele é de Pô, boa. mas assim, tu tava falando antes das tuas histórias, tipo, tu não levava desaforo pra casa, mas tu tinha um Isso. pouco de raiva, assim, meio que descontrolado. Eu nunca tive descontrole da raiva, mas eu sempre tive uma exaltação da justiça. Entendi. Só que depois de um tempo eu descobri uma coisa que o meu pai me ensinou, que é muito mais importante a bondade do que a justiça. Você já deve ter cometido vários atos de justiça. Todo mundo faz isso. E você é exaltado por um ato de justiça, não é? Todo mundo, qualquer um. Pô, o cara fez justiça. Parabéns. Agora, quando você evita que aconteça alguma coisa ruim, você não fez algo, você evitou de fazer. Nunca vão bater palma para um médico que evitou de fazer uma cirurgia em você. Vão bater palma para o médico que fez uma cirurgia de sucesso e fez você ser curado. Mas aquele que não quis fazer cirurgia em você e ganhar uma grana gigantesca com isso, esse não vai receber palmas. Esse está fazendo o que é bom. A justiça, ela é muito exaltada em detrimento ao que é bom. Exemplo disso, relacionamento. Vamos falar de relacionamento aqui, que é fácil de enxergar isso de uma maneira mais fácil, que talvez essa metáfora da cirurgia não tenha ficado clara, né? Pela linguagem corporal de vocês, eu percebi que não ficou. Vou usar uma metáfora mais fácil. Você tem um relacionamento com uma pessoa. Você está com seu namorado. Que bicho. Tá, vamos supor que vocês são namorados. E aí, pô, vocês têm um relacionamento de 20 anos juntos e felizes, sacou? Felizes. Pô, tu vai pra casa do seu namorado, vocês ficam juntos lá e tal, ele te apoia em tudo, vocês estudam juntos e tal, porra, viajam juntos, tem conta conjunta, nunca teve merda. É foda, né, cara? Tá bom, vou tirar. Eu vou tirar vocês dois do relacionamento com o outro. Tá bom, vou usar outra Terminaram. metáfora. Você é sua namorada de 30 quilos. É 30 que você falou? 55. 55. Tô elogiando, sabe que você fala menos é melhor pra elas, Sim, né? eu tô fazendo um supino. Isso. Sua namorada de 50 quilos. Tá lá com ela felizão e tal, porra. Maravilhosa. Porra, mulher, porra, parceira pra caralho, me apoia em tudo, é compreensiva, porra. Só top das galáxias. Mas você tem seu videogame. E você não admite que ninguém mexa. Sem ciúmes. E ela sabe. Pô, mas a vida tá maravilhosa e tal, não sei o quê. Um dia, do nada, ela tá de TPM, tá puta. Pega o seu videogame e faz assim. Porra. Plá, explode no chão.
Seu videogame é aquele, sei lá, videogame caro aí. PS5. É, o seu PS73. Nem inventou, sacou? Você mandou vida NASA. Uma parada surreal, sacou? Com óculos de visão 3D Ninja Brastemp. É o seu. Você ama aquela porra. É o seu vício. Você gasta rios de dinheiro com aquela merda. Ela sabe disso. E você nem é viciado de jogar direto, não. Você só joga no domingo de 6 às 7h32. Até isso você é controlado. Então não é uma parada que está atrapalhando o relacionamento. Você tem todos os argumentos para ela não fazer aquilo. Mas um dia ela teve TPM do nada. Pum, explode a parada no chão. Você não vai mais jogar essa porra. Plá. Aí o que você faz? Qual a reação de quem tá certo? Pode falar. Pô, sei lá, velho. Eu acho que eu simplesmente iria terminar o relacionamento, velho. Uma situação assim, simplesmente assim. Mas não é assim que acontece? O que você faria? Você aí que tá aí coçando o nariz. Dá o papo. O que você faria? Tá desligado. Se tu tá namorando, ele é surfista, pô. Se tá, tu tá você namorando... ganhou uma prancha sua, especial. É uma prancha que você nunca usou. Aquela que você ganhou do campeão mundial. Autografada pelo Medina. Você ganhou do campeão mundial de surf, que é o seu fã do caralho, a 4. Assim, o cara era o pica. Você nem mexe nela, ela fica pendurada na parede. Ela é especial pra você, ela tem um valor. Porque o cara assinou com teu nome, sacou? Ela é especial pra você. E você tem essa sua namorada que você ama, que, porra, mulher fenomenal. Tá com ela já há uns 2 anos direto, tua mulher quase mora na tua casa. Maneiraço. Um dia ela tá de TPM, meu irmão. Você não vai surfar mais porra nenhuma. Pega a prancha. Plá, ataca no chão, começa a bater no chão, quebra inteira. E aí? Ficar puto, né? Só isso. Ficar com raiva e tal. Repensar, ele. O relacionamento. Repensar o relacionamento. Repensar. Você bota tudo na balança. Talvez você nem termine com a mulher, né? Talvez. Mas existe essa possibilidade. Pô, acho que eu terminaria na hora. Pô. Termina na hora, você. Acho que também. Eu ia falar, pô, não tem como. Porque uma pessoa que tem um descontrole assim... Isso, não, né? Tem como... É, porque imagina, né? Deve ser difícil lidar com alguém tão explosivo de uma maneira tão inesperada, né? Beleza. O que você fez foi o certo. Né? Porque, porra, você tá se defendendo de um perigo potencial. A mulher realmente é descontrolada, sacou? É o certo. E o que vai alicerçar a sua tomada de decisão é você ter essa certeza de que é o certo. Porém, vamos pensar no bom. Seu videogame, você joga ele só quanto tempo que eu falei pra você? Tipo, um final de semana, uma hora por semana, isso aí no somatório dá, sei lá, dá nem um dia direito, sabe? Mas tudo bem, você tem ele lá, seu ego. Seu videogame uma hora vai ficar velho, vai acabar, você vai cansar de jogar aquela porra e tal, que é só um objeto. É bom pra você, né? É bom, pouco, mas é bom. Tá lá. É justo, porque é seu e tal, no seu argumento, mas o que ele representa em âmbito real, na sua existência, em troca, é muito pequeno. Comparado com o relacionamento? Agora pensa no relacionamento. Porra, você conheceu aquela mulher há 3 anos, 2 anos, 1 ano que seja, 365 dias. E a mulher tá do seu lado, parceira, sempre, sempre assertiva, sempre te ajudando, sempre agregando na sua vida, somando, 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 somando. Só bom. Positivo, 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 positivo. Negativo. Acabou. É, mas tu não tinha falado esse contexto antes, né, cara? É, um relacionamento bom. Relacionamento bom? É, um relacionamento bom. Não, ele que volta, pô. É? Parceirona, pá. É, a mulher parceira. Porque se for uma mulher que é escrota, não tem nem pra você ficar, cara. Porque as pessoas têm que trocar. Mas, é o, que a gente tá mas fazendo, o que tu acha? Eu não acho nada, tô perguntando. Depois eu vou falar o que eu acho. Não posso dar um spoiler, senão perde a graça. É, é que, cara, eu acho que tem coisas que não tem o que fazer. Eu entendo o que tu quer dizer, assim, mas é que eu acho que com essa... Esse ponto de vista é um ponto de vista perigoso, cara, porque tu consegue justificar qualquer coisa. Sabe? Isso aí, isso aí. É um ponto de vista que... É isso aí, você pode justificar. Você chegou no ponto. Porque daí tu pode falar pra tua mulher, cara, eu sou perfeito. Daí tu vai lá e tu come outro. E ela recebe vídeo, tu comendo outro no ar. Tu fala, cara, mas eu fui perfeito aqui durante 3 anos, pô.
E eu só fui negativo uma vez. É um argumento... Difícil, né? Difícil, né? É. Exatamente isso. Essa é a complexibilidade. É exatamente isso. Esse exemplo que você falou foi melhor do que o meu, tá? É que eu não cheguei e não queria ser tão extremo, sabe? Mas obrigado pela sua metáfora. Vamos lá. Vou usar essa daí agora. Pô, relacionamento maravilhoso. Casado, com filhos, família junto, conta conjunta, casa, famílias que se dão bem, tudo dá certo, né? Tipo, o casamento, tipo, tá tudo bem. Às vezes quando tá briguei, eu tô, porque é normal, porque todo ser humano tem, mas no somatório só é positivo. Trair. Não precisa nem mandar o vídeo, sacou? Aconteceu. Trair. E aí? Toda aquela história perde o peso porque eu cometi um erro. Que ele é justificável pelo simples fato de ser errado moralmente. Isso tira a credibilidade que você criou em toda a sua história, baseado em uma ação específica que por si só valida ou invalida todo o caminho que você fez até ela. Esse pensamento que a gente tem, natural, ele é baseado na lei. Culturalmente foi incutido na sua mente, na mente da sociedade, que o que é certo é o moral laico e não o que é bom em essência. O bom em essência ele é filosófico. A filosofia já foi abandonada há muitos anos. Eu estudo essa porra, mas quase ninguém liga para isso. Vamos voltar na época da vovozinha agora para usar um exemplo. Sabe aquele relacionamento de coroas que estão juntos há 50 anos? Tipo meus pais, 55 anos. Será que em nenhum caminho, nenhum tropeço aconteceu naquilo tudo? Provavelmente sim. Provavelmente aconteceu alguma coisa, né? Com certeza. Alguma coisa ruim. Tempo. Pode não ter sido uma traição, mas tipo, ah, alguma merda grande. Porque merdas grandes acontecem com todo mundo. Sempre. E aí entra o momento onde você vai usar o seu discernimento para determinar o que é mais importante. O que é mais importante? Estar certo, que é o que você fez, porque você está certo. Estar certo é certo, porque é certo. É certo. Né? Então, você continua com a sua certeza. Durma com ela. Abrace ela. Viva com ela. É estar certo ou ser feliz. O perdão ele está associado a exatamente isso. Quando você perdoa, você não perdoa a pessoa, você perdoa a si mesmo. A ideia do perdão é um exercício mental de transformação e ele determina e demanda o controle. E tem muito, por mais que não pareça, tá? Tem muito a ver com a luta, cara. Na luta nem sempre você vai fazer o que é o certo, que é o óbvio, que é o esperado, que é o previsível. Você vence quando você consegue entender que você pode ter controle sobre a sua emoção, sobre a sua reação esperável e fazer aquilo que ninguém espera. Que no caso é perdoar. Nesse caminho. E talvez você seja um cara com 86 anos, como meu pai é, casado ainda e feliz e apaixonado pela esposa. E que as pessoas vão ver um dia velhinho, usando boina, sentado um do lado do outro com o bracinho tremendo, e vão morrer juntos. Que é o sonho de todo ser humano. A felicidade plena e contínua. E não esses relacionamentos de merda que a gente tem hoje em dia, que na primeira cagada que você dá, a mulher dá um pé no seu cu. Não porque você está certo em errar. Não, ninguém está certo em errar. Mas às vezes você tropeçou e você se sente mal. Óbvio, eu não tô aqui fazendo um ode ao machismo e tal, porque as pessoas vão falar isso. Foda-se se vocês não entenderam, vão falar isso, porque eu tô cagando, vou continuar pensando igual. Mas o que eu tô dizendo aqui é, se você tem um relacionamento foda, e às vezes a pessoa te machucou por algum motivo que você ainda não entendeu qual, e ela se arrepende, porque ela é uma pessoa boa, senão ela não tinha tido a bondade de ter um bom relacionamento com você e se dedicar e abdicar de mil coisas por você até esse momento. E você, por orgulho, abandoná-la, é você que vai se fuder. Porque você vai perder algo que é raro por conta de uma necessidade comum da sociedade de querer estar certo. Esteja errado e seja feliz.
Porque ser aceito por todo mundo como cara foda, porque tá certo, e morrer sozinho, ou passar o resto da sua vida pulando de relacionamento em relacionamento em relacionamento em relacionamento, porque é incapaz de perdoar ninguém, até a si mesmo, porque não é forte o suficiente para ser bom. Eu acho isso muito pouco para a sociedade. Eu acho isso pouco. Cara, mas é um argumento muito perigoso esse argumento. Cara. Muito. Por isso que tem que ter o discernimento para saber usar. Como qualquer tipo de conhecimento. Se eu te der uma faca e você for lutar com alguém, talvez é capaz de você se matar. Agora, se eu der a faca na mão do mestre das lâminas, Felipe Avelar, pode ser até uma faca de manteiga. Ele mata todo mundo aqui e ainda desenha um origami com um sabonete agora. Então, depende muito do uso da ferramenta. O conhecimento não é diferente disso. O que eu estou dizendo aqui hoje é uma visão minha baseada em estudos. Tem um livro chamado A Flor de Lótus, que fala sobre a felicidade e sobre o movimento circular da luz, que é o bem. Quando você entende que... Cara, tem um outro livro também mais fato, Bhagavad Gita, que é um livro hindu que fala também sobre uma história e tal, que também prega esse tipo de entendimento, de que as coisas são equilibradas. Vou falar do movimento circular da luz, que é mais fácil. Quando você usa o bem como o norte da sua vida, ele volta para você. É um círculo. Uhum. Se você planta, você colhe, sabe? Isso aí é uma coisa muito óbvia, todo mundo já conhece. Mas se você busca só o estar certo, que é o que a sociedade impõe para você, porque ela é laica, é isso que você vai encontrar, cara. Tinha um filósofo, que eu esqueci o nome dele, que ele fala: aos meus amigos todos e aos meus inimigos a lei. Eu não lembro qual é o filósofo agora. Eu acho que entra na discussão ali da moral, né? Da moral e da ética. Isso. Da ética filosófica que eu tô falando, uhum. Ainda. Quando ainda era, né? A política também, antes dessa essa quebra que houve. Mas o que eu tento trazer é que, dentro do pensamento em si, do pensamento humano, existem essas verdades. Eu quero estar certo, não quero? Uhum. Pois é, na defesa pessoal, se você está preocupado em estar certo, você está fudido. Porque quando você for discutir com alguém, sabe o que vai acontecer? O cara vai falar assim: porra, você bateu no meu carro está parado, estacionado, quem está certo? Quem estava estacionado. Exatamente. Não tem culpa nenhuma. Exatamente. Se você leva isso como um determinante para que você siga um caminho dentro de um ambiente de defesa pessoal, esses dogmas, essas verdades pré-determinadas que vão alicerçar ações, você tá fudido. Você então vai querer bater no cara? Então é bom. Às vezes nem só bater, você vai querer discutir com um cara que às vezes tá predisposto a fazer algo pior do que bater em você. O cara tem uma faca, tem uma arma. Entendeu? Porque você tá certo. E o estar certo nos faz mover pela raiva e pelo alicerce da raiva, que é a razão. Mas não a razão racional, a razão no âmbito de estar certo. Uhum. Pô, mas eu tô de na ter minha razão. Eu tô na minha razão de sair na porrada com esse filho da puta, de xingar ele, ele bateu no meu carro parado aqui. Eu tô na minha razão de terminar com essa mulher, pô, ela quebrou minha prancha com mais de 10 anos que eu tinha aqui. Pô, tô na minha razão de terminar com esse cara, o cara me traiu com aquela piranha lá qualquer. Pô, tô na minha razão. Mas o que vem depois? Ninguém pesa. E aí as pessoas morrem cheias de razão, no trânsito, por exemplo, ficam infelizes, sozinhas, pulando de relacionamento em relacionamento, porque são incapazes de perdoar, porque elas querem ter razão, que é mais importante. Tá entendendo o que eu quero, o ponto que eu quero chegar? Sim, pô. É muito maior do que o que a sociedade, a Rede Globo e a televisão vai colocar na tua cabeça. Você não vai encontrar em livro de história isso, porque os livros foram tirados das escolas. Filosofia acabou por causa disso no regime militar, porque eles não queriam pessoas críticas, pessoas com um senso crítico. Hoje em dia, o senso crítico é superficial, porque o senso crítico é para fora, cara. Eu falo isso, eu tenho um aluno chamado Vitor, que ele também tem problemas de depressão, e é um garoto fenomenal, inteligente pra caralho. E queriam fazer vários exames nele, pra ver se ele tinha algum problema mental e tal, não sei o quê. E eu sempre disse pra ele: você não tem porra nenhuma, você é saudável. E você é só inteligente demais para a sociedade. Porque ele tem esse senso de noção das coisas.
E ele é julgado e criticado e muitas vezes marginalizado por isso. E a gente estava conversando um dia desses e a gente estava falando exatamente disso. As pessoas têm muita dificuldade em quebrar essa barreira que a gente é enfiado dentro dela como sendo mais importante que tudo, que são essas barreiras sociais, de valores sociais superficiais. Será que estar certo é tão importante assim? Porque você quer estar certo para quem? Para si mesmo? Pois é. Geralmente é por causa que alguma coisa foi instalada lá dentro. Isso, isso. E o estar certo para mim é o mesmo estar certo para a sociedade inteira. Isso aí. Quem disse não que você tá certo? As individualidades. Alguém, né, disse para você? Sim. Agora, ser feliz só você sabe, porque você vive isso. Uhum. São os valores fundamentais, uhum, e os valores superficiais. E estar certo nesse sentido pode sim vir a ser superficial. Vim surfando nessa cadeira só para pedir para você se inscrever no nosso canal e deixar um like nesse vídeo.